Olá, irmãos e irmãs, domingo 10 de janeiro, domingo da festa do batismo do Senhor, e com a festa do batismo do Senhor nós encerramos o tempo do Natal, e amanhã a gente volta para o tempo comum da vida e da liturgia. Uma alegria estarmos juntos, quero acolher você que está chegando agora no nosso canal do YouTube, seja bem-vindo, se inscreve, ativa as notificações, dá joinha, dá like, deixa comentário, assim o canal fica mais relevante dentro do YouTube para mais pessoas. Quero convidar você então para refletirmos a liturgia desse domingo a partir do Evangelho do Batismo do Senhor, que está em São Marcos, capítulo 1, versículos de 7 a 11, e diz assim: Naquele tempo, João Batista pregava dizendo: Depois de mim virá alguém mais forte do que eu. Eu nem sou digno de me abaixar para desamarrar suas sandálias. Eu vos batizei com água, mas ele vos batizará com o Espírito Santo. Naqueles dias, Jesus veio de Nazaré da Galiléia e foi batizado por João no Rio Jordão. E logo, ao sair da água, viu o céu se abrindo e o Espírito, como pomba, descer sobre ele. E do céu veio uma voz: Tu és o meu Filho amado, em ti ponho o meu bem-querer. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Muito bem, irmãos e irmãs, celebramos hoje então o batismo de Jesus, e nesse ciclo litúrgico com o batismo de Jesus, a gente fecha o tempo do Natal, que começou lá com a celebração do Natal do Senhor, a encarnação do Verbo, celebramos a Sagrada Família, a Epifania, a adoração, né, por parte dos Reis Magos, e hoje com o batismo do Senhor, a Igreja vai nos colocar diante do tempo comum, do tempo onde Jesus exercitou o seu ministério. E tudo começa, então, no batismo. E o batismo é o grande dom de Deus para a nossa vida, onde a gente se torna cristão e recebe de Deus sobre nós a missão e a identidade. Tu és o meu Filho amado. Ser cristão é muito mais do que fazer, é ser e viver como filho amado de Deus. E tomar posse disso aqui, olha, tu és meu filho amado, em ti ponho meu bem-querer. Queridos, nós somos bem-vistos e bem-quistos pelo céu. Deus, nosso Pai, nos ama e derrama sobre nós o seu bem-querer, o seu bom olhar, a sua boa vontade está sobre você e sobre mim. Mas nós devemos tudo a isso e só temos tudo isso graças a Jesus. Foi Jesus quem nos conquistou tudo isso e é em Cristo, em comunhão com Ele, que nós temos essas coisas. O primeiro oremos da missa de hoje é belíssimo e vai dizer assim: Deus eterno e todo-poderoso, que sendo Cristo batizado no Jordão, pairando sobre Ele o Espírito Santo, declaraste solenemente vosso Filho, concedei aos vossos filhos adotivos, que somos nós, somos filhos adotivos de Deus através da Mãe Igreja, pelas águas do batismo. Concedei aos vossos filhos adotivos, renascidos da água e do Espírito Santo, perseverar constantemente em vosso amor. Perseverar no amor de Deus. Depois vem as coisas que um cristão vai fazer. Portanto, hoje, celebrando o batismo de Jesus, a gente celebra o nosso próprio batismo. Aliás, deixa eu te perguntar, você sabe em que dia você foi batizado? O dia do nosso batismo é o dia mais importante da nossa vida. Tão importante quanto o dia do nosso nascimento, porque é o dia em que a gente nasce para o céu. E daí, em nós começa a acontecer em nós aquilo que plenamente aconteceu em Cristo. Por isso a gente é cristão. Cristo é o ungido. O cristão é aquele que está em Cristo, portanto nós somos ungidos também. À medida em que estamos com Jesus, a primeira leitura vai dizer, está lá em Isaías 42, Eis o meu servo, o meu eleito. Está falando de Jesus que viria, servo eleito, nele se compraz a minha alma, pus nele o meu espírito, ele não quebra a cana que está rachadinha, nem apaga o pavio que fumega, ele veio para renovar todas as coisas, não é? Esse Jesus que nos salva, quando a gente se torna só um paviozinho que ainda fumega, ele não nos apaga, ele nos recupera. Lindo isso, né? A misericórdia de Deus que se aproveita do que restou em nós para não nos jogar fora, mas para nos salvar. E aí vai dizer lá no versículo 6, então, Eu, o Senhor, está falando de Jesus, mas está falando de você e de mim. Te chamei, te tomei, te formei
não é? Te chamei para ser luz das nações, para abrires os olhos dos cegos, para libertar os cativos, para livrar dos cárceres aqueles que estão nas trevas. Tudo isso Deus faz através de Jesus. E à medida em que nós estamos em Cristo, nós também estamos sendo chamados, tomados, formados, curados e libertados. Por isso a gente precisa viver, e a expressão da vivência do batismo é a comunhão com a igreja, com os sacramentos e com o Cristo Eucarístico. E aí nós vamos ouvir também hoje a segunda leitura, que é de Atos dos Apóstolos, onde vai reforçar isso, olha, nós devemos tudo a Jesus. São Pedro, então, após o Pentecostes, que acontece na casa de Cornélio, um pagão, Pedro está lá pregando e o Espírito Santo desce e todos começam a falar em línguas estranhas, como no dia de Pentecostes, Pedro vai dizer assim, olha, estou compreendendo que Deus não faz distinção entre as pessoas. Pelo contrário, Ele aceita quem o teme e pratica a justiça, qualquer que seja a nação a que pertença. Por quê? A salvação era de quem? Dos judeus. E Pedro, ao ver os primeiros pagãos recebendo o Espírito Santo, porque ao ouvirem a pregação de Pedro, no coração deles eles foram crendo e desejando. Então, o Espírito desce sobre eles e Pedro diz, olha, estou compreendendo. Deus não faz acepção, distinção de pessoas. Ele aceita quem o teme. Ele aceita quem se arrepende. Ele aceita quem crê. Não importa se é judeu ou o que seja. Portanto, o batismo, presta atenção no que o padre vai te explicar, o batismo é a nova circuncisão. Qual era o sinal de ser do povo de Deus? Os homens eram circuncidados, os judeus. Agora é o batismo. As águas do batismo, e pouco importa a nação, desde que a pessoa tema a Deus, viva os mandamentos, pratique a justiça, bem-vindo. Bem-vindo às águas do batismo. Brasileiro, japonês, africano, americano, não importa. Todos nós nos tornamos filhos de Deus. E aí então Pedro vai discursar dizendo que tudo isso Deus fez e faz as boas novas, olha lá, por meio de Jesus Cristo, que é o Senhor de todos. E aí Pedro vai dizer, e vocês sabem o que aconteceu, começando pela Galiléia, olha lá, como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com poder no dia do seu batismo, que foi o evangelho de hoje. E para que Jesus foi ungido? Para passar, andar, fazendo o bem, curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. E aqui vamos então para o evangelho. O que Jesus foi fazer nas águas do batismo? Ele era santo. Jesus não precisava ser batizado, Jesus não precisa ser redimido, Ele é o Redentor. Mas veja, queridos, a misericórdia de Jesus, Ele se assemelha a nós, Ele entra na fila dos pecadores por pura misericórdia, entra na fila dos devassos, dos profanos, dos equivocados, dos machucados, e vai nas águas, não é? E vai lá pedir o batismo. Ele que batiza com o Espírito Santo vai passar no batismo de água de João Batista, mas olha a importância do gesto batismal. O batismo é onde a gente pede a fé e o perdão dos pecados. Pós-batismo, a gente renova essa fé e o perdão dos pecados pelo sacramento da confissão. Olha lá, João está dizendo, depois de mim, ou seja, depois desse meu batismo, ou seja, só depois do arrependimento, virá alguém mais forte do que eu. Eu não mereço nem tocar na sandália dele. Eu batizo com água, mas ele batizará com o Espírito Santo. E Jesus, ao entrar na fila dos pecadores e viver ele, o batismo de João, está dizendo para você e para mim, queridos, que ele só consegue chegar em você, em mim, e nos batizar com o Espírito Santo quando o nosso coração mergulha nas águas do arrependimento, do desejo da vida nova. Quem se auto-justifica demais é ruim de perdão. Quem se auto-justifica demais não tem em si espaço para ser batizado no Espírito. Depois de mim, ou seja, depois desse batismo penitencial, é que vem o Espírito Santo. E Cristo atesta isso passando Ele mesmo, não é? Pelas águas do Jordão. E aí então, olha lá, Jesus vai até João, é batizado, e ao sair da água, desse gesto de humilhação, o céu se abre. A palavra de Deus diz, né? Que Deus resiste ao soberbo, ao presunçoso, mas concede a sua graça aos humildes. Ao sair da água, igualzinho tantos pecadores saíram, se solidarizando com a nossa miséria, o céu se abre e o Espírito pousa em Jesus como uma pombinha, né? E do céu se escuta uma voz, tu és o meu filho amado, em ti eu ponho
o meu bem-querer. Queridos, nós um dia passamos também pelas águas do batismo, vez em quando vamos passar de novo pelo sacramento da confissão, porque somos filhos amados. Deus quer colocar sobre nós o bem-querer. Talvez o céu da nossa vida está fechado e de lá não tenha e não esteja descendo a pomba da paz e do amor, porque a gente insiste em não entrar na fila dos pecadores que precisam se reconciliar com Deus. Busquemos, irmãos e irmãs, a confissão. Busquemos a reconciliação com Deus. Renovemos todos os dias a fé batismal que a gente recebeu da igreja. Professemos todos os dias a nossa fé. Nós também somos servos eleitos. Nós também fomos chamados e escolhidos. E tudo aquilo que Cristo, ungido pelo Espírito Santo, fez há 2000 anos, quer fazer por você e por mim hoje, Ele ainda hoje passa fazendo o bem, curando enfermos, libertando do demônio e do pecado. Entremos nessa fila, vamos hoje abrir o coração a Cristo para que Ele nos batize no Espírito Santo, no fogo, na vida nova. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.